Tanto jovens queixando de dor cervical. Então, para você ter ideia, você falou dados de aparelho, telefone no Brasil. Se a gente colocar o brasileiro um do povo que mais fica na internet e no telefone. Então, a gente considera de 4 horas, a média do último trabalho que você colocou. Então, o brasileiro, em média, fica 4 horas navegando, né, pelo telefone, tudo isso. Então, assim, é um número de horas muito grande diária, de um modo geral, nessa posição, né, que você está olhando para o telefone com o pescoço. Então, a gente está vendo cada vez mais espasmos, dores na coluna cervical, pacientes jovens que a gente não via antes com essa queixa no consultório de neurocirurgia. Agora, ali tem uma figura bem sugestiva. Abre a imagem aí para o doutor ver. Isso. Perfeito. Olha vendo. Lá no monitor, tá vendo? E tem gente que tá para ficar assim, viu? Não bebe, não come, não faz nada. Quando vê, tá uma caveirinha com o celular na mão. É. Se tiver uma bateria, as baterias estão cada vez mais poderosas aí, digitando, vendo o que está acontecendo. Eu sempre ouvi dizer, e alguns médicos já me falaram isso aqui mesmo nesse programa, que dormir com luz acesa é prejudicial, com até aquela luzinha do televisor, que muitas vezes a pessoa mantém televisor no quarto, né, ou som, aquela do stand-by já atrapalha, né? Porque uma luzinha já perturba o teu cérebro. O que dizer de pessoas que dormem com o celular do lado, embaixo do travesseiro, ou ficam na cama muito tempo ainda com o celular, e se acordam no meio da noite já pegam o celular? Que prejuízo traz para o cérebro, doutor? Isso. A primeira coisa é que, assim, quando você tem um telefone, isso é comum com todo mundo que trabalha, às vezes recebe ligação, você fica no estado de alerta mais, que antigamente não sentia tanto, né? Então você fica o tempo todo na expectativa de receber uma mensagem importante, de ser chamado, e principalmente, às vezes você leva para o ambiente do seu repouso na cama, o trabalho também. Mas muita gente leva, né? Muita gente. E hoje em dia, para completar ainda isso, eu falei do uso do telefone, as plataformas online já estão passando até inclusive a televisão de uso, né, como o YouTube. É verdade. Então as pessoas, elas vão para a cama, os telefones com a qualidade cada vez melhor, e ficam assistindo filmes, séries, Exatamente. Tudo isso. Então, já e assistem muito próximo, né, com aquela claridade muito próxima. Isso não atrapalha? Sem dúvida, principalmente porque, assim, o ser humano, obviamente, evoluiu anos, e uma das coisas mais importantes é o ciclo sono-vigília, que é o momento de você dormir, que é justamente quando a luz se apaga, quando você relaxa, quando você vai... Porque o corpo entende isso, doutor? O corpo entende, né? Todo esse ambiente. Então, a luz artificial já dá uma mudada nisso, né? E agora, essa luz artificial próxima e durante muito tempo, a gente também tem visto, né, uma incidência maior dessa dificuldade de dormir. E às vezes, quando você vai conversar com a pessoa, você pergunta qual é a sua rotina. A pessoa vai para a cama e bota uma série. E às vezes uma série, né, cheia de ação, de emoção, ela solta adrenalina no corpo e realmente não relaxa, né? Será que eu tenho uma amiga que não estava conseguindo dormir de jeito nenhum? Falou, não durmo mais.